Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje você confere um especial inédito com o violonista Ângelo Primon. Também fica por dentro do musical O Corcunda de Notre Dame e da exposição de Natal do Santander Cultural. E a gente começa com as dicas de leitura do nosso colega da Rádio FM Cultura, o escritor e jornalista Luiz Gil. E de hoje você começa com um livro baseado em histórias reais. Certamente, Newton. Há alguns anos, a professora Juliana Vermelho Martins descobriu um câncer no seio. E depois de todo o tratamento bem-sucedido, ela resolveu contar a sua experiência. Em Mamãe Tacareca, a autora relata como a doença repercutiu na família, em especial nas crianças. A história é muito bem-humorada e conta com ilustrações de Cecília Esteves. Mamãe Tacareca, da Juliana Vermelho Martins, é da editora FTD. Gil, e agora é um livro de contos diferente. Pois é, diferente. Labirintos Sazonais, da Maurine Caina. O livro é composto por três sessões com fragmentos de textos para cada estação do ano. O leitor escolhe uma estação do ano na seção da esquerda, depois prossegue com a leitura com outra estação na seção central e finaliza na coluna da direita. Ou seja, é possível encontrar 64 histórias diferentes. O livro faz parte do movimento Literatura Digital. E para finalizar, um romance policial. Um ótimo, né? Um belíssimo romance policial. Chama-se Arkansas, do John Brandon. O autor americano mostra a trajetória de dois jovens que tiveram infância difícil e sobreviveram aplicando pequenos golpes. Os destinos deles se cruzam quando vão trabalhar para um misterioso traficante. A partir daí, muita coisa acontece em meio a viagens de carro pelo sudeste dos Estados Unidos. História marcada por violência e também pelo humor negro. Arkansas, do John Brennan, é uma novidade da editora Record. Gil, 2014 está finalizando e a gente podia conversar hoje um pouco sobre os destaques do ano. Pois é, Newton. Eu acho que todo ano, né, tem sido uma constante assim, a gente falar de eventos literários que já consagrados, né? Feira do Livro de Porto Alegre, já tivemos a sétima edição da Festipalma, né? São eventos que já se tornaram bem clássicos aqui e fora, né? A gente encontra autores de fora do estado na época da feira e eles dizem: ah, não, novembro eu vou para Porto Alegre e tal. Já se tornou algo bem consolidado. Mas eu acho interessante a gente falar também sobre feiras de livro em escolas, tanto da rede pública quanto privada, em Porto Alegre e também no interior do Rio Grande do Sul. Se fala pouco, não tem muita mídia nessas pequenas feiras que são realizadas em escolas. Mas elas produzem um efeito muito interessante, assim, de aproximar o leitor do autor, né? O autor dos leitores. É algo que se pode destacar ao longo desse ano, né? Tem o projeto da Câmara Rio-Grandense do Livro, né? O Fome de Ler, que faz esse mesmo meio de campo, né? De levar o autor nas comunidades, nas escolas. Acho que 2014 marcou também por uma quantidade muito grande de saraus poéticos, né? Se a gente começar a prestar atenção aí nas redes sociais, toda hora tem convite, né, para uma série de saraus. Isso demonstra que a poesia super viva e com muitos leitores. Gil, e todo sábado tem o programa Tons e Letras na Rádio FM Cultura. Exatamente, a partir das 11 da manhã. Que legal. Obrigado pela tua participação aqui. Até segunda-feira que vem. Até segunda. E até o dia 4 de janeiro é possível visitar a mostra Natal Artesanal, uma história contada pelas mãos no Santander Cultural. Dividida em cinco cenários, a exposição convida o público a conhecer tradições e costumes cheios de significados. São técnicas, ferramentas e processos de trabalho artesanais que estão nas mãos das mamães e dos papais noéis. A nossa intenção nesse ano, que já é o terceiro ano consecutivo que nós trabalhamos com essa temática de Natal, foi exatamente resgatar esse espírito da solidariedade, dos símbolos e do Natal feito pelas mãos, né? Trazendo o artesão, essa importância dele, do trabalho com as mãos, do trabalho com o Papai Noel e esse trabalho mesmo solidário que esse período do ano nos incita.
maior inovação que eu acho que o público vai notar, o público que já veio em anos anteriores, é que a gente ampliou um pouco. Antes a gente fazia só no centro do grande hall e agora a gente espalhou para as laterais. Então sobra mais espaço para as pessoas visitarem, elas respiram mais. Então parece que deu uma grandiosidade. Embora ela tenha praticamente o mesmo tamanho, ela ficou mais espaçada dentro do Santander Cultural. E eu particularmente acho que essa chamada, né, enfim, esse tema do artesão, esse tema do Papai Noel e dos ajudantes, de confeccionar pelas próprias mãos, as próprias oficinas do Papai Noel e o que a gente está trazendo para que as pessoas façam as suas oficinas, que tem a ver com confeccionar um cartão de Natal, confeccionar um enfeite de vidro, né, ou de tecido, eu acho que isso traz muito desse espírito, que é bem nesse fim de ano que a gente busca. Sempre vou fazer um presente, vou fazer com as minhas próprias mãos, né? O que a gente tem visto assim, ao longo dos anos, né, e porque a gente também traz essa programação para Porto Alegre, porque que a gente resolve refazer, repetir a programação de Natal, é porque a gente começou a identificar que tem públicos que vêm ao Santander Cultural somente neste período, né? Então, exatamente, é um público diferente e é um público que não vinha antes e passou a vir nessas mostras de Natal e depois eles acabam sendo nossos frequentadores ao longo das demais mostras. Além da mostra, outras atividades estão na agenda do mês, como oficinas, teatro, música e cinema, todas com temática natalina. A gente procura pegar uma faixa desde o infantil até o idoso, né? Então, assim, algumas atividades, óbvio, elas têm um inicial, né? Então, algumas oficinas são para 7 anos, outras 12 anos e vão até os 100 anos. Então, são oficinas interessantes essas para fazer pais, filhos, avós, netos, né? Porque eles têm essa ludicidade também para trabalhar em conjunto. E a programação de cinema e de música e mesmo a exposição, ela é completamente livre, né? E nós recebemos o elenco do espetáculo O Corcunda de Notre Dame, musical baseado na obra de Vitor Hugo. Tem apresentação especial hoje no Teatro Novo DC com direção de Ronald Hadi. Vamos começar esse bate-papo aqui, esse momento com música? Sim. Vamos lá então, por favor. Casar, casar, casar é conveniente no momento, certamente. O teu pescoço irás livrar ao se casar e no inferno irás te libertar. Casar, casar, casar. Deidade, divindade, aonde está a verdade? Casamento sem amor, sem esplendor. Meu Deus, perdoe este pobre senhor. Você aceita se casar com este mulão? Ainda não sei, neste momento estou pensando. Não aceita, não aceita! Aceite, por favor, acabe de uma vez com meu pavor. Casar, casar, casar é conveniente no momento, certamente. O teu pescoço irás livrar ao se casar e do inferno irás te libertar. Casar, casar, casar. Caridade, mademoiselle, por favor, tenha piedade. Casamento sem amor, sem esplendor, ó Deus, perdoa este senhor. Opa, que legal! Essa é uma pequena parte, né, do musical Corcunda de Notre Dame, que estão aqui. O Henrique Gonçalves, o Vinícius Melo, Douglas Carvalho e Letícia Paranhos. Como é que vai ser, Henrique? Uma apresentação especialíssima hoje. Sim, hoje uma apresentação especial, então, que a gente vai fazer, uma apresentação de Natal. É um oferecimento da Companhia Teatro Novo para agradecer esse ano que foi maravilhoso para a companhia. Então, hoje, às 20 horas, a última apresentação do Corcunda nesse ano. Vinícius, foi uma temporada super bacana, né? Vocês tiveram contato direto com o público, também críticas legais. Foi bem legal, porque a gente teve uma receptividade muito grande. Inclusive, grupos de fora de Porto Alegre, de fora do estado, vieram nos visitar, vieram prestigiar o nosso trabalho. O que, para a gente, é um presente enorme, e por isso mesmo essa apresentação tão especial de hoje, para brindar o que a gente teve em 2014, né? Dar tchau para esse ano, já pensando em receber o próximo ano com mais apresentações, voltar com esse espetáculo.
um projeto promissor. Douglas, você está fazendo o papel título, né? O próprio Corcunda. Como é que tem sido esse contato, né, com o público? Quem é que está no elenco também junto com vocês? Então, no elenco a gente tem 14 pessoas, né? Então, nós quatro aqui, mais 10 pessoas. E entre o coro e o elenco principal, né? Que são 6 do elenco principal e o resto do As coro. Músicas são de quem? As músicas são do André Trento. Então, se for contar a equipe toda, acho que dá mais de 20 pessoas, né? Quase 30 pessoas, assim, entre figurinista, maquiador. Então, foi uma super produção, né, que a gente fez esse ano e que a gente está muito orgulhoso de voltar agora para encerrar esse ano com chave de ouro. Letícia, você faz uma protagonista do espetáculo também, né? Sim, Esmeralda. Isso. E porque tem uma coisa bacana também no espetáculo, é que além de cantar, vocês também dançam, né? Tem vários números coreográficos. Isso, sim. A gente teve uma preparação bem forte, corporal, com a Márcia Schemali. Ela, inclusive, fez as coreografias, além da preparação. E tem bastante dança no espetáculo, junto com as músicas, junto com as cenas. Está bem legal isso. E como é que vai ser essa noite, então? A partir das 20 horas, já tem ingressos sendo vendidos? Como é? Uma hora antes do espetáculo começar, às 19 horas, a bilheteria já vai estar aberta para receber as pessoas. E ainda tem uma promoção, né? Sim. Que, como é a promoção de Natal, tudo para brindar esse final de ano, quem pagar um ingresso inteiro, o segundo tem meia entrada, 50% de desconto. Esse já é um clássico, né, da dramaturgia mundial, mas que pontos de contato vocês veem com essa história, com o momento atual? Ah, total. A temática, na verdade, é sobre um cara que ele foi marginalizado totalmente, né, que é o Corcunda de Notre Dame, por ter defeitos físicos, enfim, né? Então, e essa temática do bullying é o que a gente quis mostrar, a mensagem que a gente quer passar com a peça, né? E que isso vem há séculos, né, na história, e que ainda hoje as pessoas sofrem esse tipo de violência um pouco velada, né? Não é uma violência física, mas é uma violência moral. E isso está presente nos dias de hoje, mais do que nunca. Bom, o espetáculo Corcunda de Notre Dame pode ser visto hoje, a partir das 8 horas da noite, lá no Teatro Novo DC, no DC Shopping, que fica na rua Frederico Mendes, 1561, ingressos à venda. Muito obrigado pela participação de vocês aqui. Eu vou pedir para vocês cantarem mais uma música, por favor. Só antes da gente cantar mais essa música, Newton, a gente já quer convidar que a gente vai estar integrando a programação do Porto Verão Alegre. Ah, legal. Mais oportunidades para ver. Então, não deu para ver hoje, está na correria de final de ano, ainda tem um jeito de ver a gente nesse inicinho de ano, dias 27 e 28 de janeiro, no Teatro do Bourbon Country. Vai ser bem legal da gente estar lá recebendo as pessoas. Legal. E toda a programação do Porto Verão Alegre, você, é claro, vai poder conferir aqui no Estação Cultura em 2015. Vamos de música? Sim. Vamos lá. Só quero que compreendam minha alma e respeitem o meu ser, que me vejam pelo coração. Eu só quero andar pelas calçadas e poder sentir o aroma dos jardins como qualquer um em Paris. Mas eu não posso, pois todos me veem como um monstro. Eu não tenho culpa de ser assim. Quem sou eu? O que eu sou? Vejo aqui do alto a cidade, seu pulsar, e os sons de Notre Dame com seus sinos a tocar. É o que me faz viver e me faz acreditar que sou parte de Paris, que pertenço a esse lugar. Eu posso ver a tua alma e entender tua aflição. Compreendo teu sentimento, tua razão. Como podes entender a minha angústia e solidão? Sentimos o que manda o coração.
Você confere agora um especial inédito com o músico Ângelo Primon. O violonista fala sobre o começo da sua carreira e seus próximos projetos. O violão me acompanha desde a tenra infância, digamos assim. Eu brincava de Forte Apache em cima do violão, e andava a cavalo e tudo, essas coisas assim. Destruí meu primeiro violão, mas com 5, 6 anos foi meu primeiro violão. Começou muito assim como um gurizada da rua, assim, sabe? Eu criado na Cidade Baixa ali, né? Então tinha os amigos da rua ali que tocavam violão, eu gostava, já tinha um violão em casa e lá pelas tantas a gente começou a juntar e tal. O que acontece é que com o passar do tempo as coisas começaram a ficar um pouco mais sérias, queríamos fazer a primeira banda, essas coisas todas lá no início da adolescência e tudo. E foi a partir daí que a gente seguiu, né? Thank you.
O legal disso é que tu meio que oxigena, entende? A tua maneira de tocar te instiga a pesquisar coisas. Como eu tenho a busca mais empírica pela informação no instrumento, conhecendo outras pessoas, estimulava a justamente isso, a buscar, a tentar uma timbragem diferente e depois, na mesma sequência, a busca de instrumentos diferenciados também, né? Então, isso ajudou bastante. Eu estou em fase de pré-produção já do Solar, né? Que é o próximo CD. E para o ano que vem, né? Eu espero já fazer o lançamento antes da metade, né, do ano que vem. E com outros projetos também, fazendo projetos de duos. Tem umas coisas bem legais chegando por aí. Tudo isso para meio que identificar um eco ibérico na nossa música, na nossa música aqui do Sul. E aí isso me chamou a atenção, né? A gente é profundamente influenciado pela música portuguesa e pela música espanhola também. E só que aí me bateu o que influenciou a música desses caras. Então, que seriam os mouros e os ciganos que vieram. Então, essas coisas todas eu me embretei numa pesquisa aí. E aos poucos eu tenho trazido isso para essa sonoridade, para esse trabalho instrumental que chega para o próximo ano. Esse ano de 2014, o Mosaico completou 10 anos, né, de lançamento e tudo. E o que é legal nesse tipo de trabalho é que ele é atemporal. É interessante como a música instrumental, de um modo geral, ela consegue se perpetuar, entende? Independente das modas ou dos timbres que estão acontecendo. E o Mosaico tem essa característica. Como não existe um timbre específico que o identifique com uma determinada época de produção, recai então sobre a composição esse oxigênio, né? Que está levando, que está trazendo o Mosaico até hoje a ser executado e ser pedido, né?